233, Rádio Interativa FM, 100.7 MHz, Avenida Jataí, Setor Portal do Sol, para Jataí, Goiás, Mato Grosso e Mato Grosso do Sul. Mais uma empresa de comunicação do Grupo Carvalho de Comunicações Limitada. Começa a partir de agora o programa Raiz Sertaneja, tocando o melhor do sertanejo raiz. A apresentação, Ailone Alves. Ailone Alves. Sou eu, o seu amigo que vos fala. Em Jataí, Goiás, são 6 horas em ponto. Hoje, domingo, 18 de junho do ano de 2023. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao programa Raiz Sertaneja. Bom dia! Bom dia, bom dia! Seja o seu dia feliz! Bom dia! Bom dia! Interativa! É rodeio, é paixão! Autorizando a porteira, Ailone Alves! Ali, lançou, levou, aproveitou, jogou! Lindo, espetacular, aproveitando, pulando, quebrando paleta! Aqui, bonito demais, sensacional! Avisa para a turma que todos os sábados e domingos, das 6 até as 8 horas da manhã, tem um programa Raiz Sertaneja com seu amigo Ailone Alves, tocando o melhor do sertanejo raiz. Você que já está em Goiás, obrigado aí pelo carinho da sua audiência. Você de Serranópolis, Estância, Chapadão do Céu, Chapadão do Sul, Naveslândia, obrigado aí pelo carinho da sua audiência. Você nas fazendas e, é claro, você pela internet, que é super poderosa, no endereço eletrônico www.interativajataí.com.br. Velho Mundo, Ásia, África, Europa, Novo Mundo das Américas, ali no Novíssimo Mundo, Austrália e a Nova Zelândia. Você ouvindo através do app, o aplicativo da Interativa FM, estamos ao vivo também através do YouTube. No YouTube você escreve Interativa FM Jataí, você vai ver imagens ao vivo do estúdio aqui da Interativa FM 100,7. A partir de agora, você pode participar através do WhatsApp da Interativa. Nosso WhatsApp é o 64999101007. Tiriri, tiriri, não pegou, agora eu vou repetir. Nosso WhatsApp é o 64999101007. Participe, fica à vontade, porque aqui você faz a programação.